Espera um pouco. É só essa ponta aqui. Você espera. Agora, depois do tratamento, elas se Espera. Espera, hein? Sem gritar, hein? Espera aí. Que susto, meu! Espera, eu vou cortar esse pontinho só! Oh, meu Deus! Que escravo eu tenho que fazer! Espera, só um pontinho! Calma, calma! Ah, não! Espera, só essa pontinha.